Jesus. Olha como é que tá esse riacho aqui da frente de casa, ó. É... Olha a situação. Tá bonito, olha a situação, como é que olha tá pra aí. Ali, ó. Tem mais de 10 minutos de água aí, ó. Olha a altura que a água tá ali no carro ali, ó. De lá ali, ó. Muita chuva. É coisa bonita. Parou a BR. Parou a BR, parou tudo. Parou tudo. Parou tudo. Tem muitos anos que eu vi uma chuva dessa aqui. Rapaz.